De repente, eu falei aqui, meu filho. Trava. Não, não. Não, cadu não é tira-me aqui. Super, super, super. Toco, toco. Isto é top. Estou a ver. Não é, vou travar. Para que parte tudo? Ai! Minha irmã! Onde vai? Vamos para fora, chato? Que meia! Que meia! Ela! Filha! Que é na semelhança de Deus. Para, tenha.